11 horas e 46 minutos, faz 26 graus na capital da Amizade, 4 de julho. O P Notícias de hoje está no ar. Lembrando que você pode nos acompanhar pelas nossas transmissões em nossas redes sociais e também pela nossa transmissão ao vivo na TV UP. E a gente começa falando sobre as notícias policiais. Um homem com mandado de prisão em aberto pelo crime de homicídio foi preso pela Polícia Militar. Vamos ver mais detalhes dessa e das outras ocorrências policiais com o Rômulo. Boa tarde, Natália, e a todos que nos acompanham. Uma mulher foi presa por tráfico de drogas aqui em Umuarama na tarde de ontem. Durante patrulhamento, a Polícia Militar abordou a suspeita na rua, então encontrou com ela 10 pedras de crack e a quantia de R$ 69. Diante então desse flagrante, a mulher foi presa e encaminhada à Delegacia de Polícia Civil. Em Pérola, um homem de 46 anos foi preso pela Polícia Militar na noite de ontem por ameaça. Uma vítima ligou para a Polícia Militar e disse que o homem estava em frente de casa efetuando disparos com uma espingarda de pressão contra pessoas que passavam pelo local, inclusive crianças. Policiais constataram esse fato e encaminharam o homem à Delegacia de Polícia Civil de Altônia. E no município de Iporã, a Polícia Militar cumpriu um mandado de prisão contra um jovem de 29 anos nesta madrugada. Policiais suspeitaram de um veículo que seguia pela área central e então abordaram os dois ocupantes do carro. Nada foi encontrado de ilícito, mas policiais verificaram que havia mandado de prisão pelo crime de homicídio expedido pela comarca de Nova Aurora contra o passageiro desse veículo. Ele então recebeu voz de prisão e foi encaminhado à Delegacia de Polícia Civil de Iporã. E para finalizar, a Guarda Municipal aqui de Umuarama encerrou o primeiro semestre de 2024 com mais de 1.000 atendimentos. Essas ocorrências, esse total então representa mais de 200 ocorrências por mês. O diretor da Guarda Municipal, o Rissato, falou então, fez um balanço sobre o trabalho da equipe na entrevista. Vamos conferir. Foi em torno de 1.200 situações de atendimentos aí. São em vários segmentos, desde furto de roubo, furto à residência, teve também aí bastante perturbação de sossego, muito atendimento aí também na área de trânsito, pessoas estacionadas de forma não está de forma correta nas vagas. Então a gente vem recebendo todos os dias aí muitas solicitações e tem as equipes aí prontas para ir atender a todas as solicitações. Por mês, mais de 100 chamados, né? Isso, daí mais de 200 chamadas por mês, então é uma quantidade bastante grande, onde é feito todo um filtro e tem esse nosso sistema de monitoramento também, que ele nos ajuda muito a já de imediato aí buscar imagens daqueles locais próximos desses acontecidos. E só para lembrar, qual que é o telefone de contato quando a população precisar de ajuda, o que que ela deve fazer? Isso, o telefone da Guarda Municipal de todo o Brasil aí, ele é atendido no 153. Pode estar ligando que já de imediato vai ter uma equipe pronta aí para fazer esse atendimento. Sato, só para finalizar, e como que é composta hoje a equipe da Guarda Municipal aqui de Morão? Nós temos aí hoje, nós estamos em 25 agentes, onde ela é dividida em escalas. Tem o nosso central aqui que fica monitorando o sistema de câmeras e atendendo as solicitações por telefone. E pelo menos aí duas equipes fazendo o trabalho de rua, de patrulhamento. Como o Rissato acabou de explicar, então, bastante trabalho para a equipe da Guarda Municipal aqui de Umuarama e considerando esse primeiro semestre, o mês de maior registro foi junho, com 216 chamados. Volto com você, Natália. Obrigada, Rômulo, pelas suas informações.